Oi, tudo bom com você? Estamos aqui em mais um vídeo desse canal maravilhoso que não para de se enriquecer com conhecimentos sobre medicina natural. Estou aqui para trazer para vocês um assunto que é muito importante, que fala a respeito da gordura que você está consumindo todos os dias. Vamos falar sobre a manteiga. E algo que é um alerta para você, porque infelizmente é muito difícil você parar de consumir a tal da gordura vegetal hidrogenada. Eu já falei em outros vídeos sobre a margarina e os óleos refinados. Já mostrei a vocês que eles são gorduras trans, que não existem na natureza, que foram fabricadas pelo ser humano, em fábricas, em indústrias. Então são gorduras que não são interessantes. O nosso corpo não reconhece as gorduras trans como lipídios saudáveis que ele possa utilizar para construir membranas celulares, para transformar em substâncias, em hormônios, entendeu? Então, nosso corpo não reconhece essas substâncias. Elas são como moléculas artificiais, químicas, fabricadas e super tóxicas para o nosso corpo. Então, o que fazer? Ah, doutor, eu já tirei óleo. Na minha casa, eu não consumo de forma alguma nem óleo refinado, nem margarina. Eu como só manteiga. Ó, já falei para vocês que a manteiga é uma excelente gordura. Principalmente se for manteiga ghee, gente. A manteiga ghee, para quem não conhece, é a chamada manteiga clarificada. A manteiga ghee, eu já fiz vários vídeos sobre ela, dá uma olhadinha aí no canal. Se escreve GHEE ou GHI. Na internet também tem muita informação sobre ela. A manteiga ghee, ela é a manteiga clarificada. A manteiga normal, que vem do leite da vaca, ela passa por um processo muito simples, um processo caseiro que você pode fazer em casa, em que você retira a caseína, que é a proteína do leite, que é nociva, você retira a lactose, que é outra coisa extremamente nociva, as toxinas todas, o sal refinado, e fica só a gordura pura, que é super saudável para você. Os ácidos graxos e as vitaminas que estão neles, como a vitamina A, a vitamina D, a vitamina E e a vitamina K1 e K2. Se a vaca foi vaca de pasto, que come capim, essa manteiga vai ter K2. E a K2 a gente sabe o quanto ela é importante para a saúde, né, gente? Vai ter vitamina D, vai ter vitamina A. A manteiga ghee é um excelente alimento. Eu diria que é um super alimento. É uma das poucas coisas que o ser humano coloca a mão e fica melhor do que existia na natureza. Não é verdade? Realmente foi uma inspiração divina que os indianos tiveram há milhares de anos atrás para fabricar a manteiga ghee. Ela vem da Índia. Essa história vem da Índia, tá? E é muito fácil você fazer. Aí na internet tem vários vídeos explicando como fazer a manteiga ghee em casa. E para quem não tem tempo, quem não tem esse tempo todo para se dedicar a fazer manteiga ghee, você pode comprá-la nos supermercados, nas feiras livres. Já tem manteiga ghee para vender. Aqui em Recife, pelo menos, tem muita manteiga ghee para vender em todo canto, graças a Deus. Não sei se na sua capital também tem, procure saber. Nas casas de produto natural, geralmente vende manteiga ghee. Ela é mais cara do que a manteiga tradicional, mas é o melhor óleo que você pode utilizar. A melhor gordura que eu conheço é a manteiga ghee. Então, doutor, eu retirei a margarina e o óleo refinado da minha casa, mas você pode não ter retirado, porque tem um detalhe que você não sabe. Infelizmente, inescrupulosamente, alguns fabricantes de manteiga, eles pegam e misturam a manteiga com margarina, por vários motivos. Em primeiro lugar, quando você coloca a margarina na manteiga, você impede que a manteiga fique rançosa. Ela se estraga com mais dificuldade. Isso é bom para o camarada que fabricou, que ele vai ter mais tempo para vender, mas é ruim para a tua saúde. Muita manteiga que você está comendo, você pensa que está comendo manteiga, você está comendo metade margarina. Então você agora, na sua casa, pode estar consumindo margarina. Eu, na minha casa, eu faço tudo com manteiga, mas eu compro a manteiga em feira livre, manteiga a granel, que ela tem uma consistência completamente diferente. Eu vou agora mostrar no vídeo para você um detalhe que faz toda a diferença. Observa aí a manteiga, como a textura dela é. É essa aí que eu estou mostrando na tela agora. É uma textura completamente diferente da margarina que você encontra e da manteiga que você compra muitas vezes em potes plásticos, que não é manteiga de verdade. É manteiga, é um pouquinho de manteiga misturada com margarina. Então toma cuidado com isso. Se você quer manteiga de verdade, aquelas manteigas de latinha, que são as de lata, geralmente são de verdade. E as manteigas que você compra nas feiras livres das grandes cidades, nos mercados públicos, a granel. E também no interior, você encontra nas cidades do interior, muito perto do fabricante, que fazem a manteiga sem ser com aquele processo industrial,
Tá entendendo? Que não é muito legal. Aqui mesmo, em Pernambuco, temos a cidade de Cachoeirinha, onde é fabricada a manteiga, onde eu compro a manteiga que eu consumo. Então eu faço tudo com manteiga aqui em casa. Tudo que for cozinhado vai ser cozinhado com manteiga. Aí eu tô me livrando das gorduras trans, ok? Mas se você pensa que está comendo manteiga, muitas vezes você pode estar comendo metade margarina, ou até mais do que metade. Então, dá uma olhadinha na consistência. Eu vou colocar de novo na tela aí. E também tem outro detalhe fundamental. Toda manteiga sua. Estranho, né, doutor? Suar? Sim. Toda manteiga, quando você olha para dentro, você vê aqueles pingozinhos de líquido, como se fosse água dentro. É uma aguinha um pouco esbranquiçada, tá? E bem salgada. Você pode virar o pote de manteiga e essa água vai escorrer. A manteiga sua. Se não suar, é porque não é manteiga, ok? Eu vou mostrar agora a manteiga suando para você. Olha aí na tela. Bom, essa é manteiga de verdade. Então não compre gato por lebre. Vem aqui o alerta. Será que você está consumindo manteiga de verdade? Será que você não continua consumindo a margarina? As gorduras trans? Eis aí algo para você pensar, refletir. Procura comprar manteiga a granel. Um grande abraço para você. Espero que esse vídeo tenha sido elucidativo sobre essas questões dos óleos que a gente consome, que são muito importantes. Tá? Que Deus abençoe você. Com muita saúde. Se gostou do vídeo, não deixa de dar o teu joinha agora e também de compartilhar esse vídeo nos teus grupos de WhatsApp para alertar as pessoas que elas podem estar consumindo gato por lebre, tá bom? Abraço de coração, até o próximo vídeo.